da cabeça, não estuda, você já viu, tá pra lá e pra cá. Eu tá vendo aqui? Quem sabe lá se mudar? Com a capivarinha. Boa. Tá vendo aí? Então é o seguinte, esse aqui, é o Júlio. Essa aqui é pra tirar. Tá chegando a Júlia. Então, e vamos fazer Julinho. Mas aí, galera, ó. Boa. Vou até te explicar. É seu, olha esse bicho. Vou pegar uma capivarinha. Vou te dar. Mas é um bicho legal. E ó, esse bicho que é lindo. Imaginar o que é. É um bicho que se adaptou bastante. Eu faço comigo mesmo. Vou fazer com os outros, eu faço comigo mesmo, né, galera? Faço um pouquinho mesmo. Se fazer com os outros, tem que fazer com a gente, né? Pois é. Pô, maravilhoso. Isso aqui é a coisa aqui. Eu quero ter um filhote aqui pra você fazer. Isso aqui é a casa do Romano. Pra uma galera. Ok, galera? Galera, então é isso.